Estamos de volta com o programa O Melhor da Manhã E já está aqui comigo o empresário Sandro Pierre Que vai falar um pouco sobre o que é marketing de rede Doutor Sandro Pierre, seja bem-vindo agora Pela primeira vez ao nosso programa O Melhor da Manhã Na estreia, né? Na estreia, muito obrigado é, é, Primeiro, Batalha, quero agradecer pela Estou lisonjeado né? pelo convite, ser o primeiro a, a vir aqui e falar de um assunto tão importante e principalmente no momento que o Brasil está vivendo agora né só fala em crise então é um assunto muito importante e até meio é, é, complexo na cabeça das pessoas inclusive é, é, muita gente é, pergunta o que é marketing de rede as pessoas acham que é marketing de internet, mas aí explique ao telespectador o que é sim, marketing de rede sim. É... tentar simplificar, porque é um assunto longo. Mas o que é marketing de rede? Marketing de rede é, nada mais é, é como é, é, vendas diretas. Vendas diretas é igual a marketing de rede. Na realidade, o marketing de rede, ele potencializa as vendas diretas. Venda direta, todo mundo conhece. Avon, Natura, GTK, etc. E São vendas diretas, são empresas que têm é, é século como a, a Avon, é uma empresa que tem mais de 100 anos, 128 anos, se eu não me engano. Né? Então, o marketing de rede, é, Batalha, ele ele realmente, na minha opinião, na minha opinião, é, conhecendo que já conheci muita coisa, você me conhece há muito tempo, já fiz muita coisa diferente, uma da outra no mercado tradicional, mas o marketing de rede legítimo, não é? a gente fala legítimo, sendo redundante, porque as pessoas... É, às vezes confundo com outra coisa, mas o marketing de rede, ele, é, ele, ele não é perfeito. Ele não é perfeito. Mas com toda certeza, na minha opinião, é o que há de melhor para se investir, se fazer. Por vários aspectos. O primeiro é o baixo investimento inicial. O baixo investimento. Não precisa de grandes cifras. Não grandes precisa valores. de grandes cifras. Um baixo investimento. No tradicional, você para montar um negócio, um negócio, por exemplo, de franquias, você tem que investir. No mínimo aí 50, 100, 200 mil, às vezes até um milhão no caso de uma franquia do McDonald's, por exemplo. Então o investimento é muito alto para você iniciar um negócio. Segundo, aqui você não precisa de ser um pensante, de ter uma grande ideia. Você no marketing de rede já encontra tudo pronto. A empresa já tem tudo pronto. Não é? Ela tem o produto pronto, ela tem o sistema de distribuição pronto, ou seja, é, é, é toda a parte logística pronto, ela tem sistema de treinamento pronto, resumindo é, a empresa tem tudo pronto. Então você não precisa pensar para estar tá tendo grandes ideias para isso. O Sandro, agora muita gente confunde é, marketing de rede com pirâmide financeira. É a mesma coisa ou são, são coisas completamente diferentes? Perfeita pergunta, batalha. É, são coisas completamente diferentes, né? Na realidade é, é falta realmente de conhecimento da sociedade, da população. Que lê pouco. E quando a gente quer ter informação, a gente tem que buscar realmente daquela pessoa que possa passar informação. Exemplo. Agora, você estava com um advogado aqui querendo informações sobre direito na área médica, né? E, o, e ele veio aqui, competentemente foi lá e mostrou. Né? Então, você não podia pedir informação é, a um, por exemplo, um arquiteto, que não é a área dele, ele não é especialista em direito. Não é assim só que aqui é a mesma coisa que a gente vai pedir informação por exemplo ao Robert Kiyosaki, a Gustavo Sebase, que é um cara muito conhecido são, são grandes educadores financeiros no mundo e eles mostram muito bem o que é isso, Qual é a diferença? A grande diferença. A grande diferença é que a pirâmide financeira ela visa lucro, dinheiro em cima de dinheiro. A pirâmide financeira na realidade ela não tem um, um, um produto que chega no consumidor final. Ela não tem. Ela tem alguns. As mais modernas, as pirâmides mais modernas, que aconteceu agora há poucos anos, as pirâmides mais modernas é, fazem anúncio de internet, sistema de VoIP, é, rastreador para carro, essas coisas aí. E o principal, ela não tem registro na Associação Brasileira de Vendas Direta. Que lá nessa associação é o órgão regulamentador, é o órgão que, que realmente fiscaliza. A, a, as empresas de venda direta, e lá você vai encontrar grandes empresas. Você vai encontrar Avon, você vai encontrar Herbalife, você vai encontrar Juness, você vai encontrar grandes empresas. o Sandro, é, nessas empresas hoje que, em, é, que trabalha com marketing de rede, qual dessas que estão é, em evidência hoje aqui que você possa citar aqui para o telespectador? Posso sim. É, a do momento, qual a, seria a empresa do momento? A empresa hoje? do momento hoje, sem dúvida, se chama Juness. É uma empresa, não sou eu que estou dizendo isso, são números, né? Números não mentem, pessoas mentem, números não. Então a empresa, ela em seis anos, essa empresa em seis anos, ela faturou um bilhão e 100 milhões de dólares. Ou seja, é uma empresa que está comparada a Apple, ao Facebook, Amazon.com empresas de tradicional ela está comparada porque o faturamento dela foi muito alto por que o faturamento foi muito alto porque o, o desenvolvimento o crescimento da empresa foi absurdo e a empresa ela está numa constante crescente o gráfico dela está apontando para o céu como se tivesse um foguete mesmo então é a empresa qual eu estou, é, sou responsável pela expansão dela no Brasil sou um dos distribuidores né e é, a empresa agora hoje ela já é a 18 oitava do mundo então eu posso hoje, ela está em 128 países, então é uma empresa que eu posso pensar globalmente e trabalhar localmente. Ou seja, eu trabalho em Natal, estou aqui na minha casa, no meu conforto, mas eu consigo estar em 128 países através do sistema da empresa que é fantástico. A, a Juness, ela trabalha com, quais, quais são os produtos é, da Juness? Produto da Juness. Juness é uma empresa especializada em rejuvenescimento. Ela é especializada em rejuvenescimento celular. É especializada em rejuvenescimento tanto de dentro para fora, como de fora para dentro. Ela tem um sistema de aprimoramento da juventude, chamado Sistema IES. Sistema de Aprimoramento da Juventude. Então, desde antioxidantes, que é a parte para cuidar de dentro para fora, né? É, é cuidar da, da, da oxidação do corpo, ou seja, desintoxicar o corpo. Até colágeno hidrolisado, né? Com a mais alta tecnologia e ciência, a... Biocosméticos, que não são simples cosméticos, que as pessoas conhecem, mas são biocosméticos, que é, vêm de vida. Então são, são é, cosméticos criados a partir de célula tronco humana. Célula tronco humana. E ele tem fatores de crescimento, que é o que faz regenerar a pele. Regenera. Então ele regenera é, ruga, linha de expressão, bolsa, manchas melasma e etc., mas ele trata da regeneração. Por isso que os produtos, por isso que esse faturamento, os produtos são tão bem vendidos e esse faturamento absurdo que a empresa teve de 1 bilhão e 100 milhões de dólares. Porque são produtos únicos e exclusivos. E quando uma pessoa, quando alguém quer entrar no mercado de venda direta, sem dúvida ele tem que analisar qual é a empresa que ele se identifica melhor. Tem muitas empresas sérias, tem muitas empresas bacanas, mas ele tem que saber com que se identifica. Se ele quer uma empresa com produtos, como a Junesque, que é o que eu escolhi, para mim e para muitos, lógico, tem, tem um bom volume distribuído no Brasil já, é a melhor empresa do mundo nesse sentido, por ter o melhor produto e o produto ser exclusivo e o um baixo custo de investimento. E, desculpa, Batalha, eu lá atrás não respondi a diferença, falei da pirâmide financeira, mas não falei do marketing relacionamento que eu tinha falado lá atrás, mas o, o, a diferença, basicamente, como eu já falei da pirâmide, é, que o marketing de relacionamento ele sempre vai ter um produto e ele chega no consumidor final e esse produto gira lá, certo? Sempre vai ter o consumidor final, diferente das fantasias que foram criadas. E nós, nós nos baseamos é, a, o marketing de rede é um, um braço das vendas diretas, ou seja, foi criado para potencializar as vendas diretas e tem registro. Toda empresa de venda direta, ela tem que ter, de marketing de rede, ela tem que ter registro na Associação Brasileira de Venda Direta. Estou repetindo isso porque é importante, ela tem que estar na Associação Brasileira de Venda Direta, chamada BVD. Não só isso, mas é interessante que a pessoa veja o histórico da empresa, se a empresa tem no mínimo dois anos no mercado, se está bem, o que está vendendo, e ela escolher a empresa dela, qual, qual a empresa que ela melhor se identifica. Ô Sandro, eu quero agradecer a sua presença aqui no nosso primeiro programa Obrigado. da TV Gazeta RN. E rapidamente que você deixe um contato ou um e-mail para que o telespectador, quem queira entrar na Juness, possa entrar em contato com você. Tudo bem. É... Repetindo, eu acredito que o marketing de rede... Né, ele não é perfeito, mas é o que há é de melhor, principalmente nesse tempo, nesse período de, de, de crise que o Brasil passa. Com toda a certeza do mundo, é uma oportunidade de negócio e para a vida. Pode ser uma jornada para a vida de muita gente, com um investimento muito baixo e que você pode aí ter o seu próprio negócio e se desenvolver. Então, se precisar do contato, se quiser entrar em contato, é, meu nome é Sandro Pierre, o telefone é o 999 nove 48, e o, o e-mail, sandropr01, arroba gmail.com. Ok, Sandro, eu quero agradecer mais uma vez a sua presença, agradecer ao telespectador que assistiu ao nosso programa ao vivo, conto com a sua audiência amanhã a partir das 8h30 aqui na sua TV Gazeta RN. Esqueça o mal, faça só o bem, tenha um extraordinário dia. Até amanhã a partir de 8h30 ao vivo aqui na sua TV Gazeta RN. Até amanhã.